Olá pessoal do Rocinha Alerta, eu vim aqui hoje no Rinaldo de la Mare, ver como é que estava o atendimento hoje no Centro de Cidadania Rinaldo de la Mare. Infelizmente continua da mesma forma, sem ar-condicionado, sem manutenção nos elevadores, funcionários trabalhando sem receber e agora nem poder falar eles podem. Não podem falar nada como é que anda o atendimento aqui no Rinaldo de la Mare. Encontrei umas moradoras que falaram que vieram aqui e não encontraram os medicamentos básicos para sua saúde, que infelizmente não tinham aqui no Centro de Cidadania Rinaldo de la Mare. Peço apoio à população da Rocinha para que juntos lutemos pelo Centro de Cidadania Rinaldo de la Mare, para que esse espaço tão maravilhoso que sempre cuidou da nossa Rocinha não venha a fechar. Lembrando aqui que são cerca de 1.000 atendimentos diários aqui no Centro de Cidadania Rinaldo de la Mare, além do CRAS, Casa Naná, cursos profissionalizantes. É um centro muito importante para a nossa comunidade e juntos nós podemos fazer muito, mas precisamos se unir, precisamos do apoio da população para que juntos sejamos fortes e assim tenhamos solução para os nossos problemas. Centro de Cidadania Rinaldo de la Mare, vamos lutar por você. Muito obrigado. Meu nome é Maria Etevalda, lamento muito do que está acontecendo aqui no de la Mare. Eu sou paciente muito antigo, isso aqui desde a época do César Maia. O César Maia mandava remédio para nós em casa. Veio o Eduardo Paes, continuou, e o Crivella veio para acabar. Não tem mais médico, não tem remédio, não tem nada. Não tem mais nada. Eu lamento muito da gente agora ficar sem esse posto de saúde aqui na Rocinha.